Olá, investidores! Estou muito contente por apresentar para vocês esse vídeo o Relatório Smart, o meu novo produto digital que veio para ajudar os investidores na escolha dos melhores criptoativos para investir no ciclo de alta. O Relatório Smart é o resultado de uma pesquisa muito intensa que eu fiz no mercado, foram mais de 6 meses analisando incontáveis criptoativos com o objetivo de selecionar os melhores projetos para investir visando bons resultados no ciclo de alta. Nesse processo de seleção, eu utilizei um método de análise fundamentalista que está detalhado no relatório. Então vocês também vão ter a oportunidade de entender quais foram os critérios utilizados para selecionar esses criptoativos. Isso também vai dar a oportunidade de vocês aprenderem a fazer as suas próprias análises do futuro. Dentro dessa seleção, nós temos alguns projetos consolidados e vários outros totalmente fora do radar e que têm uma margem de crescimento exponencial nesse próximo ciclo de alta. São realmente projetos muito promissores. Além de entender o método fundamentalista que definiu os critérios de seleção para essas criptomoedas, vocês também vão entender a proposta de valor de cada uma delas. Vocês sabem que uma criptomoeda ela precisa ter uma razão para existir, ela precisa trazer soluções para uma indústria ou para qualquer problema da nossa vida real. As melhores criptomoedas possuem uma proposta de valor genuína e é isso que faz com que elas cresçam. Então, vocês vão entender o diferencial de cada um desses criptoativos do relatório. E para cada um deles, além de entender a proposta de valor, vocês vão ter acesso ao site oficial do projeto, white paper, o nível de risco desse criptoativo considerando o mercado de criptomoedas e também o preço potencial para o ciclo de alta. Além disso, vocês também vão encontrar no relatório Smart 3 portfólios que eu montei utilizando essas 25 criptomoedas. A gente tem o portfólio Titans, o Apollo e o Blitzkrieg. Cada um é voltado para um perfil diferente de investidor, desde os conservadores até os mais arrojados. Eu também vou disponibilizar para quem adquirir o relatório 1 ano de conteúdos extras. Vocês vão receber o Market Report, que é um resumo mensal do mercado de criptomoedas e um status de cada uma das 25 criptomoedas do relatório em relação a market momentum, a margem de crescimento e ao status de risco para aquele criptoativo naquele momento. E se porventura acontecer alguma alteração na composição das 25 criptomoedas do relatório, ao longo desse período de 1 ano, vocês vão receber essas atualizações. E como eu sei que vocês gostam, eu também vou enviar algumas análises por vídeo para vocês. A gente não tem uma quantidade de análises que eu vou estar enviando ou um cronograma pré-estabelecido, mas vocês vão estar sempre recebendo e vai valer a pena. Então, antes de investir em qualquer criptomoeda, qualquer ativo financeiro, cara, invista em você primeiro, invista em conhecimento. E aí você vai estar preparado para alçar os voos que você deseja para sua vida. Adquira agora o seu relatório Smart e vem com a gente. Um forte abraço e nós nos vemos lá no Ciclo de Alta.